Flash no banheiro, DG? Ah, não, não, nem banga. Vai sair aqui. Aqui. Boca close, meio passando. Escutou, quebrou. Vou botar long aqui, papel info. Passou dois pro. Faltou nada pra esquerda. Vamos aí. Esse bagulho do lado. Vamos no fundo, vamos no fundo. Planta spike, você aí. Pior do fundo. Ai, entra TP. Ai, caralho. Vai matar ele, vai matar ele. Vai, Sata.